Olá, meu nome é Johanna de Cássia Santos, curadora de ação e pesquisa transdisciplinar pela coleção Ivani Jorge Unes, aqui na Pinacoteca. Quero convidá-los para a primeira ação dentro da exposição José Damasceno Moto Contínuo. Nós preparamos uma live especial com o curador José Augusto Ribeiro e o artista José Damasceno, falando um pouco sobre o recorte da exposição e sobre a trajetória desse importante artista brasileiro. A exposição fica aberta até o dia 30 de agosto. E essa é só um convite para que vocês possam participar e nos visitar. Então, aproveitem. Sejam bem-vindos. Olá, boa tarde. Bem-vindas, bem-vindos a essa transmissão do canal da Pinacoteca no YouTube. Boa tarde, Damasceno. Tudo bem? Muito bom recebê-lo aqui. Obrigado por aceitar o convite. A ideia hoje é tratar um pouquinho dessa exposição que está em cartaz aqui. A gente está no quarto andar da Estação Pinacoteca e aqui a gente reuniu cerca de 80 trabalhos do José Damasceno, produzidos desde 1989 até esse ano. Então, esse conjunto aqui constitui o mais amplo painel da produção do artista já agrupado em exposição. E, enfim, é muito importante para a gente, hoje, num dia em que o museu está fechado para visitação, poder fazer essa comunicação com quem acompanha o canal do museu no YouTube. E, Damasceno, eu acho que a gente podia começar essa conversa pela própria realização da exposição. Quer Sem dizer, dúvida. O que a gente tem aqui, o que o visitante encontra no quarto andar do museu, da Estação Pinacoteca, é o resultado de 2 anos de trabalho, de pesquisa, de conversas, de ideias a respeito do que poderia ser essa exposição. Parte desse processo foi atravessado, foi atropelado pela catástrofe sanitária que vive o Brasil. Isso acabou atrasando, né? Nos deu mais tempo para a produção da exposição. Mas, enfim, a gente vivenciou isso aqui montando a exposição. A gente teve alguns adiamentos por conta da pandemia, a gente teve o processo de montagem da exposição interrompido em razão da pandemia. E aí eu quero perguntar para você, Damasceno, como é para você, como autor desses trabalhos, a reunião deles agora e nesse contexto brasileiro. Quer dizer, a gente tem aqui trabalhos produzidos ao longo de 30 anos, são trabalhos que tiveram um contexto de produção muito diversos, né? Ao longo desses 30 anos, o próprio cenário artístico brasileiro, o cenário cultural brasileiro, o cenário internacional, a presença do Brasil no cenário internacional mudou muito e hoje, enfim, a gente encontra o Brasil com atividade cultural refreada, criminalizada, no meio da pandemia. Enfim, queria te ouvir sobre isso, assim, como é para você a reunião desses trabalhos que pertencem a tempos tão diversos, num instante aqui no quarto andar e no meio desse contexto? Eu acho que, antes de mais nada, é importante deixar claro a nossa solidariedade em relação às vítimas do Covid. Nós estamos usando máscaras, não é? Agora, e isso perpassou, como você se referiu, no processo todo de montagem, etc. E eu diria que a palavra que você usou é a que mais me toca, assim, da reunião. E eu tenho, assim, como um privilégio e uma honra poder ter chegado até aqui e poder reunir todas essas obras e ao longo desse tempo. E com cada momento desse possui uma circunstância muito própria e ao longo do tempo, né, afinal de contas são 30 anos, a peça mais antiga aqui, 1989. Então, isso é uma, com muita alegria que nós conseguimos reunir e chegar até aqui. E por uma série de motivos,
Sobretudo, eu penso que essa situação, essa circunstância em que as peças estão aqui nesse contexto, nessa exposição, promovem uma vizinhança entre tempos, que isso, para mim, tem um caráter surpreendente. E eu posso ver como, eu espero que as pessoas também possam desfrutar e entender a relação entre as peças. E se tratam de uma série de perspectivas que passam a coexistir nessa mesma circunstância, que, de uma forma ou de outra, nós podemos testemunhar. Uhum. Né? Sim. E acho que essa descrição que você fez da exposição é uma característica interna a cada um dos trabalhos. Em muitos trabalhos, a gente tem essa situação de uma espécie de condensação de tempos e espaços distintos numa única imagem ou na construção de um único objeto, de uma instalação, enfim. Esse torvelinho aí que reúne tempos e espaços distintos é uma coisa que está muito presente em vários trabalhos. Eu penso que uma proposta, uma peça, um enunciado, ele ganha uma importância na medida em que ele também é uma síntese de uma série de elementos que participam desse objeto ou dessa ideia, que passam a emitir uma espécie de mensagem, de estímulo. Ele está vivo. E isso eu pude perceber a relação entre eles, talvez. A exposição ela está dividida aqui em três salas do quarto andar da Estação Pinacoteca e, embora ela não periodize, né, não faz uma... Ou melhor, ela não, a disposição dos trabalhos não é cronológica. Né, os trabalhos estão espalhados, misturados, trabalhos recentes, trabalhos anteriores, mas a cada uma das salas tenta chamar atenção para algumas características que predominam, que são predominantes num determinado período do trabalho, né? Num determinado período da produção. Então, na sala 1 ali, Damasceno, a gente tem a reunião de alguns trabalhos, de algumas esculturas produzidas entre 1989, essas imagens que a gente está vendo agora são de esculturas concebidas em 93, nessa produção inicial, a característica elementar do trabalho é a lida com esses materiais, como o aço, o ferro, né, materiais que não trazem em si uma carga simbólica. O vocabulário que predomina também nessas construções é um vocabulário geométrico, de realização impessoal, assim, uma realização de fundição, de usinagem e tal. E logo em seguida, o visitante encontra o trabalho como um método para arranque e deslocamento, que é uma obra concebida em 92, mas realizada em 93. E ali começa a aparecer uma situação espacial que é decisiva dali em diante na produção, né, Damasceno? Eu queria te ouvir sobre isso, assim, o momento em que o trabalho salta dessas unidades construídas, digamos assim, dessas esculturas, para a situação ambiental, para a situação em que o trabalho, no caso do método para arranque e deslocamento, um trabalho que se instala no piso, né, se desliza pelo solo e, com isso, se constrói ali de um jeito rasteiro, né, formando esculturas com tiras do carpete, e toma conta de um ambiente, enfim, né? É a escultura do chão para o entorno, né? Eu tenho uma passagem pela Faculdade de Arquitetura e, embora não tenha concluído, eu pude obter uma série de ferramentas. Do pensamento sobre espaço. Sim, um determinado olhar, eu suponho,
que foi ao longo do tempo se enriquecendo e é uma descoberta permanente. Uhum. E os primeiros trabalhos possuíam um repertório geométrico abstrato, verdade, mas num determinado momento algo ali já não pertencia àquele registro. Uhum. E com os trabalhos que você citou. E isso ficou evidente na altura da realização dessa minha primeira individual, que ocorreu em 1993, na então Galeria Sérgio Porto, que era um espaço muito ativo no Rio de Janeiro. No período. Todos os meus colegas, os artistas, produziram uma série de propostas ali, bastante relevantes na época para nós. E essa peça, ela também possui essas características abstratas e geométricas. Sim. Porém, o material utilizado e a forma como ele foi concebido, levando em consideração a arquitetura, ele se produziu ali algo para mim muito liberador. Uhum. Onde eu pude ter em consideração uma gama muito maior de possibilidades. Afinal de contas, esse material, o carpete, ele já possui uma carga simbólica. Então, o que se opera ali sobre aquela superfície traz consigo muito mais. Sim. E eu acho que só aos poucos foi eu fui percebendo e de novo, né, são ferramentas. O que tem um aspecto, a gente está vendo imagens agora desse trabalho, um método para arranque e deslocamento, como eu disse, concebido em 92, realizado em 93. E aqui, Damasceno, a imagem tem uma... O trabalho, desculpa, eu estou olhando a imagem, mas o trabalho tem uma operação que eu acho que ela diz respeito também a muito do que a gente vai ver dali em diante na tua obra, que é uma espécie de uma simultaneidade entre construção e desconstrução. Porque no método, né, você tem o revestimento do piso com o carpete, a destruição desse material no corte para a construção de escultura. Você tem isso aparece, né, a gente tá aqui diante do Snooker, muitos outros trabalhos em que há um aspecto de destruição, assim, um colapso em processamento, um colapso em curso dos materiais ou de determinados fenômenos, convivendo com uma imagem muito construída, muito calculada. Então parece que também no método, para além desse aspecto para o qual você está chamando a atenção, do caráter simbólico do material, acho que também tem esse, começa ali um ponto de, uhum, de convergência nessas ideias de construção e desconstrução. Uhum. Algo que está, por exemplo, no solilóquio também, um trabalho, uhum, de 95, também presente na primeira sala, em que você tem essa imagem das pedras sobre a mesa e como imagem, aquilo é ambíguo, né? Aquilo tem, ela é uma ponte ao mesmo tempo em que é um desastre, assim, em que são pedregulhos sobre a mesa, né? Quer dizer, ela aponta tanto para a ideia de uma construção como para a ideia de algo destruidor, assim, né? Olha, tem várias coisas aí. E nós estamos num mundo em que nós não compreendemos. Existe sempre uma determinada forma de você procurar compreender o espaço e onde você se encontra. E é importante dizer que esse não saber também faz parte do conhecimento, uhum, na medida em que ele promove algo que nos impele a avançar. Uhum. E num primeiro momento eu não sei muito bem exatamente com o que eu estou lidando, mas eu avanço e procuro
criar simulação de modelos onde eu possa compreender aquilo. Uhum. E no método para arranque, deslocamento, você tem claramente o que se passa ali, a ação que se, houve uma ação. Existe implícito um movimento, né, que seja o corte, a extração, o arranque e o deslocamento, é bem claro, literal nesse sentido. Claro. Mas você também não sabe por quê, o que está acontecendo ali. Claro. Esse sentido do enfrentamento com o que nós não sabemos, eu acho algo vital. Uhum. Porque isso diz respeito à nossa condição. Sim. Sabe? Enfrentar isso, eu não vejo uma forma como isso não possa ser considerado. E em seguida, eu penso que isso está impregnado, está condensado ali. E na medida em que essa formulação tem essa latência de algo que você não consegue aprender, eu acho que quanto mais a peça está funcionando. Sim. O título da exposição vem daí, né? A ideia do moto contínuo, assim, desse engenho que estaria sempre em atividade, sem a necessidade de uma força externa para acionar aquele movimento ou para manter aquele movimento. Então, um engenho autossuficiente vem daí, porque diante de uma obra do Damasceno é muito comum a sensação de que algo está acontecendo ali, você não sabe o que é, parece que um acontecimento, o movimento está em curso, embora sejam obras sempre estáticas. E o fato também de o trabalho sempre se reportar, tem esse dado interno, né, de que o trabalho de algum jeito ele sempre se reporta à ciência. Então, o método para arranque e deslocamento, o título, ele praticamente descreve uma experiência científica, um teste. Então, eu acho que o título, enfim, chama atenção para esse aspecto que eu acho que é importante no trabalho, assim, de o trabalho guardar a sensação de que ele está ativo, de que ele está em movimento, de que essa lã continua em transbordamento, né, que os martelos continuam percorrendo a parede incessantemente, embora sejam sempre estáticos. E aí, Damasceno, quero chamar a atenção para um outro dado do trabalho, a partir do solilóquio, a partir dessa característica que eu estou descrevendo, porque esse movimento que a gente... esse movimento virtual, né, que a gente encontra no trabalho, ele muitas vezes se deve à reunião e acumulação de itens de um mesmo objeto ou de uma quantidade vultosa de um material. Isso é o trilha sonora, né, isso é o snooker, isso é também o monitor Crayon, que é um trabalho mais recente. Eu queria que você falasse dessa dinâmica, porque, ou dessa espécie de cinemática. Porque, por exemplo, o cinema também é um elemento importante. O trabalho muitas vezes se reporta ao cinema, sim, mas você nunca realizou filmes. Você, enfim, trabalha com escultura, trabalha com objetos, trabalha com fotografia, desenho, mas se reporta muito ao filme e nunca produziu imagem em movimento. Uhum. Então, eu queria que você falasse desses aspectos todos, ou enfim, do que lhe chamar a atenção dentre essas características que eu elenquei agora. De novo, você falou uma série de coisas, mas vamos lá. Eu me interesso bastante pelo um aspecto da correspondência. Sim. E de uma passagem entre dimensões, se possível. Uhum. Então, na medida em que essa passagem se dá, surge um assombro e algo que me chama a atenção por algum motivo. A peça que você se referiu inicialmente, que você trouxe a ideia do colapso, o solilóquio, foi a primeira
peça que eu realizei fora do Brasil, em 1995. E eu produzi uma maquete e foram realizados, os móveis foram produzidos aqui, porque ele ia suportar um peso considerável. E isso foi enviado para a França. A exposição foi em Paris. Foi. E ocorreu uma situação muito curiosa ao longo do processo, porque eu, naquela altura, sem muita menor produção, infraestrutura nenhuma, eu precisava encontrar as pedras. E eu fui às pedreiras no meu segundo dia. E eu fui em três lugares diferentes. É verdade que também eu não tinha muito tempo. Era Páscoa, eu acho. E eu tinha a peça arruinada, praticamente. Não havia tempo. Eu não havia encontrado o que eu precisava. Era uma situação bastante... Onde era a exposição? Em Paris, na Fundação Unesco, Place Fontenoy. Eu estava perdido, assim. E eu fui encontrar a pessoa que estava organizando, né, para ver o que se fazer. E eu me sentei no lado de fora. De repente, eu começo a ouvir um barulho insuportável atrás de mim. E eu olhei e era um cara com uma britadeira. E de repente tinha uma montanha de pedras. Só que não eram pedras, era entulho. Sim. E isso foi uma coisa milagrosa. Assim. E isso me ensinou muito em relação à história do projeto. Sim. E foi uma coisa assim, surpreendente. E ó, reitero o que eu estou dizendo sobre construção e desconstrução. Claro, porque, de novo, eu acho importante enfrentar aquilo que não se sabe. Sim. Aí é uma possibilidade de aprendizado. Então, o solilóquio é uma conversa interna, né? Sim. E isso em relação à crueza e do concreto... É. Eu acho que é onde reside para mim... Aspereza, né? Isso. Mas o procedimento acabou se tornou recorrente, assim, especialmente nesse período aqui, né, de obras que estão localizadas aqui na segunda sala. Né? Quer dizer, ele acontece ainda hoje, mas se tornou um procedimento característico. Não, essa reunião de vários itens, né? Essa acumulação de matéria... Não, depende. Eu procuro lançar mão de inúmeros recursos. Claro, ou técnicas ou materiais. Sem dúvida. No sentido de procurar tornar a manifestação daquilo que eu pretendo realizar a mais potente possível, sim, mais forte. Sim. Isso oscila. Mas claro. Eu procuro reunir o que eu possa para claro. Tal. Não, tanto é assim que bom, a exposição ela se preocupa em um pouco cobrir essa, compreender essa abrangência, né, da produção de soluções, de materiais, de linguagens que o trabalho abarca. E aqui, nessa sala, que reúne trabalhos produzidos especialmente entre 93 e 2005, por aí, que tem esse predomínio de trabalhos mais instalativos, em que você tem um grande número de itens de um mesmo objeto ou de uma mesma matéria configurando o trabalho. Mas na sala 3, que reúne trabalhos produzidos nos últimos 15 anos, ali já existe uma primazia, de novo, dos objetos construídos, né? Das unidades construídas, das esculturas. É onde, na sala 3, é onde a gente vê, por exemplo, os trabalhos feitos com pedra, né? As borrachas feitas de mármore, o apito de mármore, o peão,
Então, claro, assim, são soluções muito, muito diversas. E aí eu também queria que você pudesse, sei lá, se você puder comentar isso, Damasceno, se já tinha verificado isso, se já tinha pensado sobre isso, em como o trabalho nesses últimos 15 anos se volta também para, quer dizer, mudou um pouco as características do trabalho, se você já tinha pensado sobre isso, o que você acha que, quais foram as motivações, como é que... Olha, eu diria que agora é uma boa oportunidade para se dar conta disso, mas... Em 2008, eu realizei uma exposição extremamente rica para mim, em Madrid, no Museu Nacional Centro de Arte Reina Sofia. E essa exposição se chamava Coordenadas e Apariciones. No sentido que eu primeiro imaginei qual seria um elemento mais essencial que pudesse caracterizar a noção de espaço. E eu cheguei a uma questão que é você possuir duas coordenadas diferentes. Então, o meu interesse, quase como um explorador, né? Eu me interesso desde muito jovem a uma série de elementos que eu vou compondo um determinado contexto, uma determinada situação. E eu penso que as obras também possuem essa característica de um determinado, uma coordenada. E a reunião delas produz espaço. Exatamente. Mas é algo que você, ela indica, talvez, desse lugar de onde ela vem, e você sabe que ele está ali, que ele possa existir, mas você não tem a compreensão da totalidade. Então, é algo que você, que surge, você descobre na medida que você inventa. Então, você avança. Esse espaço vai se tornando mais acessível. Você... vai percorrendo. E aqui isso se dá de uma forma, pelo menos para mim, muito estimulante, de surpresa mesmo. Sim. Não, coordenada como um elemento que determina a extensão das coisas, né? Determina a sua circulação no espaço, né? A distribuição ali dos trabalhos na sala 3, né? A distribuição dessas peças no chão tem totalmente esse interesse, né? em demarcar a circulação do visitante, tem um jogo... a operar junto com os trabalhos um jogo de alteração de escala entre o que é diminuto e o que é agigantado e vice-versa, sobre o peso dos materiais, né? E como isso determina a tua experiência a respeito do entorno. Eu penso, sobretudo, que é importante deixar claro que você... produzir algo que prevaleça a imaginação. A imaginação como um espaço uma espécie de substrato imaginativo. Né? Substrato é um meio físico onde as plantas crescem. Então, eu penso que essa reunião possa, igualmente, estimular a imaginação. Não, e acho que, assim, no momento em que a gente tem visto muitas definições de arte política por critérios que são literais, assim, né, com ser políticos, mais políticos são aqueles trabalhos com enunciados unívocos, né, com enunciados com sentido único, quase como palavra de ordem, e o teu trabalho é o contrário, assim, né? Ele é um trabalho inconformista com o sentido unívoco, assim, né? Um trabalho que levanta a dúvida, né?
um trabalho questionador nesse aspecto, então tem um caráter político no que ele desmonta dos pressupostos, né? das condições pré-estabelecidas. O trabalho ele desordena isso, ele quer, né, ele um pouco convida o visitante, o observador a rever categorias prévias, né? Uhum. O Ortega fala da mente em signo de interrogação, né? E eu penso que, espero que estejam reunidas uma série de perspectivas que possam criar uma possibilidade de inúmeros olhares e, com isso, enriquecer a possibilidade de compreensão, de abordagem, de análise. Eu acho que quanto mais nós pudermos valorizar e fortalecer a variedade, diversidade de opiniões e aspectos e abordagens, tanto mais político vai se dar, né? O ato poético, ele é político por si. Então, hoje nós vivemos uma tragédia político-sanitária, né? É uma tragédia simultânea. E eu penso e me sinto muito honrado e uma alegria de poder contar com o apoio da Pinacoteca, que foi algo assim impressionante de todos os aspectos, seja do nosso trabalho, da equipe de montagem, da equipe editorial. E isso, para mim, me restabeleceu um sentido até mesmo de uma esperança, eu diria. Porque, segundo a realização, é que nós podemos ver novos horizontes. E eu penso que nós conseguimos realizar algo aqui. E, evidentemente, com a ajuda de todos, num sentido de partilha, de união. Sim, sim, sim. E já que você tocou no assunto editorial, quero apresentar aqui para vocês, para quem ainda não viu, o catálogo da exposição José Damasceno, a Moto Contínuo. O catálogo ele é também um livro de artista, ele conta com um ensaio visual que o Damasceno realizou especialmente para essa publicação. E além do ensaio visual, há um texto, enfim, da curadoria da exposição e um texto da curadora norte-americana Lindsay Levansky sobre um aspecto decisivo do trabalho, que é a presença do desenho, né, no pensamento dessa obra. Não só o desenho, não só a linguagem desenho, a linguagem gráfica, bidimensional, mas também a presença do desenho no raciocínio das esculturas, das instalações, enfim. Foi muito bom você ter mencionado o catálogo, por uma série de motivos, até, sobretudo, também pelo apoio que eu tive da Pinacoteca, a equipe editorial extraordinária, e me deu um grande apoio. E aí é um exemplo dessa possibilidade de potencializar espaços. E segundo uma visão que eu pude desenvolver com a minha assistente querida também, Gabriela Gonzalez, que foi assim extremamente cuidadosa, atenciosa, e eu devo muito a ela. E a todos nós, há um sentido de partilha, né? E sinergia. Então, a minha ideia aí foi tornar esse espaço, o espaço gráfico, vivo de uma forma surpreendente e para mim, e eu espero que com isso eu possa ter dividido com os demais. Uhum. Acho que com isso chegamos ao final da live. Muito legal, Damasceno, muito, muito bom poder ouvi-lo, muito bom poder transmitir aqui pelo canal da Pinacoteca essa conversa, essa apresentação. Quero convidá-los, a todos que assistirem essa transmissão posteriormente, para visitar a Estação Pinacoteca, o quarto andar, a exposição José Damasceno, Moto Contínuo,
a visitação, o museu fica aberto de quarta a segunda, fechado às terças, das 10 às 18. Entra no site da Pinacoteca, pinacoteca.org.br, e retira o ingresso para a data, por horário que você escolher. E se puder, adquira o catálogo, há coisas, imagens e textos legais aqui, enfim, é um registro importante da exposição. Então é isso, espero vê-los em breve aqui no museu. Um forte abraço, até breve. Obrigado, Marcelo.